Ô, gente, como se alimentar bem e evitar exageros nas festas de final de ano agora? É meio difícil. É difícil, Emanuele. Eu convidei a Emanuele Ponce, que é nutricionista, para tirar dar essas dicas para a gente, tirar dúvidas também, né, Emanuele? Sim. Tudo bem? Boa Boa tarde. tarde. Obrigada por ter vindo, viu? Imagina, uma honra estar aqui. Escuta, tem algum. Ah, tá. Eu vou chamar um vídeo antes. Eu esqueci do vídeo. Deixa eu te. Ó, antes de eu fazer a primeira pergunta para você, eu quero mostrar um vídeo que eu vi na internet, que eu quero mostrar para vocês, meus telespectadores, de como que vocês vão ficar se jacarem, exagerarem aí nas festas de final de ano, tá? Roda aí. Acontecer, vocês não vão conseguir fazer nada, não vai conseguir nem amarrar o cadarço lá, é ou não é, Manu? É verdade. Né? Não pode ter exagero, Não, né? sem exageros. Dá para aproveitar tranquilamente sem exagerar. Dá. Dá sim, com Agora, certeza. então passa um segredo aí, Manu, pra gente não exagerar nessas festas, porque é difícil, porque é tudo comida Sim. muito gostosa. Sim, o segredo é ter autocontrole, né? Saber o que comer, a hora que parar de comer, a hora que tem que parar, a hora que tem que pensar, não, olha, eu estou exagerando. Ter autocontrole é fundamental essa época do ano. Eu falo sempre para os meus pacientes que agora é hora da gente refletir, saber que todo exagero tem uma consequência, né? E a gente não quer que chegar em janeiro lá e jogar tudo pro alto que foi feito o ano inteiro para chegar lá e se esbaldar na festa de final de ano e depois ter que correr atrás do prejuízo. Acho que ninguém quer, né? Ninguém quer. Agora, o interessante também é a gente saber e ter o domínio próprio de quando é fome e quando é vontade de Isso, comer, né? Como é que a gente isso. faz para saber isso? Então, a fome são sinais físicos. Então, é quando a gente fica um pouco irritado, fica com um pouco de dor de estômago, sabe? Um pouquinho de dor de cabeça e aquela sensação de estômago vazio. Isso significa que você está com fome. Agora, vontade de comer, geralmente a gente já sabe. Quando, ah, estou com vontade de comer um bolo de chocolate, estou com vontade de comer um lanche. Então, isso geralmente está ligado aos nossos sentimentos. Às vezes a gente está com raiva, ah, eu vou comer esse bolo aqui. Ou, ah, eu tô tão feliz que eu vou aqui e vou comer esse prato imenso de bolo de chocolate. Então a gente tem que tomar cuidado e saber diferenciar justamente o que é fome e o que é vontade de comer. É interessante a gente comer antes em casa, antes de ir para algum Sim, evento? essa dica é fundamental. Às vezes a gente está pretendendo ir no evento e eu acho que o exagero vem sempre porque a gente está com fome e acaba tentando matar a fome nesse evento. Já, acho que você já ouviu falar assim, ah, não vou comer nada porque à tarde tem uma festinha de criança ou à tarde tem uma festa tal. Então é interessante você comer alguma coisa antes de ir para esse evento. Então pode ser uma Não pode ser um castanha. bolo de chocolate. Não, não pode ser, né? A gente está de dieta, né? Então tem que ser ou umas castanhas, uma tapioca, ou até jantar, porque às vezes a gente tem um evento que é bem tarde e a gente não quer exagerar, né? Então come um jantar, uma salada, uma carne e vai para esse evento com o estômago mais forradinho. Agora, se o evento for churrasco, Manu, que daí tem maionese, tem pão, aquela coisa maravilhosa, Isso. né? O churrasco, ele é, eu
Particularmente, eu acho ele um pouquinho mais fácil, porque você pode escolher, assim, você tem as opções, né? Você pode comer uma salada com carne, se você quiser comer um carboidrato, tenta escolher um carboidrato, ou seja, o pão, ou a mandioca, né? Ou a maionese, ou... se eu fosse dar uma dica, eu acho que a melhor mesmo seria comer uma mandioca, né? Vem da natureza, né? Quanto mais natural, melhor. Cozida, né? Exatamente. Não frita, viu, gente? Aí é outra coisa. E sempre, sempre investir nas saladas, porque ela que vai trazer a saciedade pra você. Uhum. Ela que vai dar aquela sensação de não, estou com o estômago forrado, não preciso comer mais do que isso. Agora, voltando nas festas de final de ano, e se a pessoa for viajar? Uhum. Aí vai lá pro Nordeste, aí tem um monte de comida diferente, isso. A pessoa quer experimentar tudo, acarajé, tapioca, de tudo quanto é sim. Sabor. Eu acho que dá pra se divertir, sim, quando a gente viaja. O segredo é, vai visitar os pontos turísticos a pé, por exemplo, já é uma maneira de você... legal, né, queimar caloria, né? Exatamente. E escolher uma refeição do dia pra experimentar as comidas locais. Então, um jantar, vou jantar num restaurante X que faz a comida típica, né? Ou outra coisa interessante, tentar fazer o máximo do seu plano alimentar. Então, se dá para fazer um café da manhã bom, então que faça um café da manhã igual tá no seu plano alimentar, um almoço, levar sempre lanchinhos dentro da bolsa para não comer, acabar saindo comendo besteira. Então, essas são dicas muito importantes que eu acho que dá para levar com certeza. É, porque daí lanchinho dentro da bolsa dá para levar em qualquer lugar. Qualquer Toda lugar. Mulher tem bolsa, não é desculpa. Não mesmo. Né? Agora, e se já exagerou, já comeu tudo que tinha direito? Como isso. Correr atrás do prejuízo? Então, primeiro manter a calma, né? Amanhã é outro dia, cabeça erguida, levanta e faz as rotinas que você tem que fazer. Então, comer certinho, que nem eu falei, se tem como comer um almoço, um café da manhã, fazer os lanches, faça corretamente. Não emenda a ceia de Natal com a ceia de Ano Novo, né? Porque tem uma semana aí. O povo entre faz os... isso, né? Fica comendo ainda os restinhos, né? Até a ceia. Tudo até hoje não. Então, passou a ceia de Natal, passou o Natal, então outro dia cabeça erguida, vamos lá, vamos tomar bastante água para ajudar o corpo a eliminar todos esses excessos e evitar ao máximo exagerar, gente, porque esse é o grande defeito, né, e o vilão aí do plano alimentar. Manu, vai viajar, vai ficar por aqui no Natal? Vou ficar por aqui, a criança tá pequena, né, meu bebezinho tá pequeno, então a gente vai aproveitar por aqui. Qual a idade do seu filho? 1 ano e 1 mês, fez a Maria Clara. 1 ano e 1 mês e ela magra, segue o que ela falou, que você vai se dar bem. Obrigada, imagina, viu? Feliz Natal pra vocês também, viu? Pra todos, que feliz 2018, né, feliz 2018 que 2018 também. Seja maravilhoso pra todo mundo. E Fê, quem perdeu as dicas, além de estar no site, eu vou fazer um post lá no meu Instagram, dando mais diquinhas pra todo mundo. Seu Instagram, então. Nutri Manu Ponce, tá? Emanuele Ponce. Nutri Manu Ponce. Isso Ponce mesmo. Com C, né? Exatamente. Nutri Manu Ponce, Instagram da Manu. Aí já vai, já entra lá, que também sempre dá diquinhas sempre, lá, né? Sempre. Nas suas redes sociais, né? Isso, tentando ajudar ao máximo. Obrigada, minha Imagina, linda. Boas obrigada festas a você. Pra você, pra vocês também.